Thank you.
Thank you.
Com o teu tronco acastanhado e as tuas lindas folhas verde prado. Nossa querida sereia, boas sombras da magia, o seu tronco vale dinheiro, protege a semente. Olha quem nos veio de calhar, o sobreiro fofinho, que agora vamos tratar com todo o nosso carinho. Agora eu queria falar um bocado sobre as coisas que têm passado agora no nosso país, com este incêndio que houve agora em Pedrógão, esta tragédia. Foram mais de 50 mil hectares de área ardida, muita coisa mesmo.
Isto tudo por nossa causa. Muita gente diz que não é por nossa causa, porque não fomos nós que pusemos o fogo. Mas com toda a poluição que nós fazemos, as alterações climáticas acontecem mais frequentemente, e esse trovão que dizem que foi atrovoado acontece por nossa culpa. Eu gostava que nós, quando chegássemos a casa ou quando fôssemos dormir, lembrássemos e pensássemos no que aquelas pessoas estavam a sentir naquele momento, quando viram o fogo todo à volta delas, o que é que elas iriam fazer. Se fôssemos nós, o que é que iríamos fazer? Eu quero agradecer agora a vossa atenção, agora na nossa apresentação, e esperamos para o ano cá voltar outra vez. Nós agora vamos mudar de escola, por isso vai ser um bocado difícil, mas estamos aqui na mesma com a nossa Escola das Lagoas.